à Escola Montessori da 913 Sul, onde a infraestrutura exemplar e um dos métodos de ensino mais respeitados do mundo proporcionam um aprendizado natural e integral para o seu filho. Com uma equipe pedagógica altamente qualificada, a Escola Montessori é referência nacional na aplicação da metodologia montessoriana. Aqui as crianças são educadoras de si mesmas, estimulando o autodesenvolvimento, a autonomia com responsabilidade e o respeito às diferenças. Com a metodologia montessoriana, nos turnos regulares e em tempo integral, os alunos têm a possibilidade de escolher seus próprios trabalhos, de se moverem por conta própria e serem responsáveis pelo seu progresso e crescimento. Com 54 anos de história em Brasília, a Escola Montessori se orgulha do seu legado e procura se inovar sempre, proporcionando uma educação ainda mais completa, com projetos como Mind Makers, Educação Financeira e Inglês by Thomas Jefferson. A infraestrutura da educação infantil ao ensino fundamental 1 e 2 conta com salas amplas, áreas de recreação, um moderno ginásio de esportes, um mini zoológico legalizado pelo IBAMA, piscinas, parquinhos, carrossel. E esse trenzinho que percorre a escola, porque estudar é divertido sim! A Escola Montessori é realmente um lugar mágico, onde a teoria, a prática e a diversão caminham juntas. Aqui o seu filho aprende e é feliz de verdade. A Escola Montessori prioriza o bem-estar na vida acadêmica. Este é um dos acervos de materiais montessorianos, um dos mais completos do país. Além de laboratórios de educação cósmica, linguagem e matemática e de vida prática e educação sensorial, trazendo recursos ainda mais avançados. Escola Montessori, onde o aprendizado é integral e a educação para a vida. Escolha a escola do seu filho.